Heráldica, segundo o dicionário Aulete, é a arte ou ciência que se ocupa da identificação, descrição e criação de brasões. Esses conjuntos oficiais de figuras e ornamentos costumam fazer referência a marcos naturais, econômicos e históricos relacionados ao lugar ou família que representam, simbolizando assim histórias e valores. Pesquisadores analisaram os brasões de mais de 90% dos municípios brasileiros, buscando entender relações entre desigualdade social, degradação ambiental e simbologia ecológica histórica. Para isso, listaram elementos de fauna e flora, uso de recursos naturais, agricultura, pecuária, paisagem, comunidades indígenas e afro-brasileiras, entre outros. Depois, agregaram os dados por temas e georreferenciaram cada município com indicadores sociais e com a densidade de mata nativa presente neles. Os cientistas ainda regionalizaram os dados de acordo com os biomas e segmentaram em períodos históricos. Uma das principais conclusões da pesquisa é que os brasões municipais valorizam atividades econômicas, dando pouca importância à rica biodiversidade do país. Agricultura, pecuária e uso de recursos naturais somam nada menos do que 92% dos elementos dos brasões. A constatação se alinha à história ecológica brasileira, marcada por uma mentalidade de colonização e de expansão da fronteira agrícola, com grande destruição do meio ambiente e dizimação de povos indígenas.